Guerra das Nações. Ei, Ranger. E aí, general? Tranquilo. Galera aí, ó. Mato. Nós já falando de cara de peixe. Na minha época.
Na escuta. Tô sim, tô no meio aqui. Tudo certo por aí? Alguém da China morreu? Negativo, eu tô próximo de todo mundo. Alguém da China... Agora sim, se ele tiver coragem de avançar, se o cara não avançar também logo, também isso é uma vitória boa.